Bem-vindos a bordo da Lagarta. Vamos percorrer convosco a evolução de Ponta Delgada desde o século XV até aos nossos dias. O sítio de Ponta Delgada é uma baixa de terra ao longo da baía que serve de porto e nasce no século XV como um pequeno povoado. Dom João III concede o título de cidade a 2 de abril de 1546. Como muitas cidades portuguesas, Ponta Delgada testemunha, através dos nomes das suas ruas e lugares, a história do nosso país. Vamos assim entrar na Praça 5 de Outubro em memória da Revolução Republicana de 1910. And it only comes out for the procession during the festivities. We also want to call your attention to the big tree in this square, the Metro Sidero Pão de Mar. De vigia que serviam para avistar os navios que se aproximavam da costa, fossem eles para fins comerciais ou de pirataria. No século XIX, os micaelenses exportavam laranjas para o norte da Europa, especialmente a Inglaterra, e para que os frutos se mantivessem em gosto. Tendo, por meados do século XIX, passado o fruto muito apreciado nas mesas mais abastadas. O seu consumo foi-se lentamente generalizando até que, em meados do século XIX, já há notícia da exportação de ananases para a Inglaterra. O número de frutos exportados foi sempre crescendo. São Miguel é o único local onde a produção do ananás se realiza em estufas. Just ahead, on our left, we can see the pineapple plantations and greenhouses. The Azorean pineapple is considered the best of the best, and it is delicious and sweet. O Marginal de Ponta Delgada é uma obra relativamente recente, inaugurada em junho de 1952, segundo data inscrita numa pedra colocada debaixo do muro. Nos finais do século XIX, a torre sofreu um acrescento para que pudesse comportar o relógio oferecido pelo comendador António Joaquim Gomes da Silva da cidade em 1843. Foi uma das grandes figuras da famosa geração de 70, época de ouro da cultura portuguesa, Teófilo Braga, Nine Azorean Islands. Thank you.